Oi, gente, a minha mãe comprou materiais escolares que eu não sei o que é. Então é surpresa pra você, né? Surpresa pra mim, escolinha nova. Isso aí, então vamos lá. Aí, o cabelo tá enroscando. Eu comprei essa Ildesan Escolar, aqui em Guapi. Então eu vou mostrando os itens pra Sofia, porque ela não faz ideia de nada do que tem de material escolar. Como é o material escolar? Você não sabe como que é, né? É, a mamãe vai dando, eu vou ficar com as fechadas, vou virar aqui na mesa, vou pegar e vou mostrar pra vocês. Isso aí. Então vamos começar. Isso aqui não é um material escolar, mas é algo que eu comprei pra ela usar na lousa dela. Olha, deixa eu até abrir aqui. Giz de cera, gente! Giz de lousa. Giz de lousa! Olha! Tem várias cores. Tem mesmo. Branco, amarelo, laranja, vermelho, rosa, verde e azul! Isso! Essa aqui é da Delta, marca. Delta Artigos Escolares. Compramos isso aqui mais pra ela usar em casa mesmo, brincar em casa. Vamos continuando aqui. Tchararará. Oi, gente! Um apontador! Yes. Um apontador, que cor que ele é? Rosa, minha cor predileta! Isso! Se eu achar onde está o comprovante, eu vou deixar um preço para vocês aqui embaixo. Tchararará. Você gostou? Que bonitinho. Ih, você gostou mesmo? Gostei. Olha quanta cor. São duas, né? São... uma pra você usar, uma pra guardar. É, olha só, gente. Preto, marrom, roxo, rosa escuro, laranja, rosa, claro, vermelho, laranja, amarelo, verde, verde escuro, azul e azul escuro. Esse aqui é da BRW, a marca. Então é mais baratinho, porque a canetinha não vai usar tanto. Então, agora vamos... Deixa eu abrir aqui, que isso aqui tá numa sacolinha. Vamos... Posso ver? Param! Uma cola! Que legal! Gostou? Obrigada! Nada, muito. Mostra a cola ali. E é da Índia. Isso! É da Índia Curves. Índia Curves. Não, é da Pira o nome da marca. Isso, Pira. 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 Pira, pira. Isso. Pira, eu ganhei até uma tinta do Pira. Você tem uma tinta dela? Sim, só que estragou. Pam, pararam, pam, pam. Tá sem olhar? Pode. Giz de cera, gente. Bastante, olha. Mostra ali, pessoal, ver. São de 12 cores. 12 cores. Da Abelhinha, né? Da Abelhinha. Essa daqui é a marca... Abelhinha. Acrylex. É, da Acrylex. Nossa, tava super barato por ser da Acrylex, hein? Mamãe, muito obrigada. Gostou? De nada. Agora vamos para o próximo. Pam, pararam, pam, pam. Pode. Uma borracha da minha cor. Da sua cor de violeta? Mostra ali. Da Merco. Gente, eu acho que é a melhor marca de borracha que tem. Merco. Ela é super macia, olha. Viu? Agora vamos para o outro. Esse aqui eu tenho que tomar cuidado. Pam, pararam, pam, pam. Cuidado com esse. Uma tesoura sem ponta com minha cor preferida. Isso, olha. Deixa de pertinho. Essa aqui não tem a marca dela aqui, não. Ah, tem sim. Maped. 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 Essa aqui Maped. A gente pegou por ela ser, parecer ser bem assim, boa. Não é aquelas que parecem soltar rápido. Mas esse aqui tem que tomar cuidado na escola, né, Sofia? Isso. Mas faz um barulho que eu não nem gosto.
Próximo, pam, pararam, pam, pam. Uma régua. Rosa claro. Rosa claro. Mostra ali, pessoal. E é pra mim, gente. Lindo, né? Então, essa aqui é da Acrimete. Acrimete. Agora nós temos... Não um estojo, mas dois estojos. Olha que lindos! Mostra ali de pertinho. Ó. Que bonita vizinhança! Olha, esses aqui... Esses, a gente comprou dois por quê? Um vai ser pra lápis de cor e canetinha. E um vai ser pra colocar... Não, não é de casa, não. Um vai ser pra colocar... E de ser escola. Não. Um vai ser pra colocar lápis, apontador, borracha, material normal que usa dia a dia. Daí, Sofia vai escolher. Esse aqui é da Wint, a marca dele. Achei bem grande e tava super barato também, né, Sofia? Qual que é? Bem tranquilo, ó. Qual que vai pra casa? Daí, não, um vai ser pra canetinha e lápis de cor, o outro vai ser pra lápis, apontador, borracha. É, deixa eu escolher. Você vai escolher já? Sim. Esse daqui. Esse aqui vai ser pra quê? Canetinha e lápis ou lápis, borracha e apontador? Lápis, borracha. Então tá, então esse aqui canetinha e lápis, normal, lápis de cor. Vamos para o próximo. As coisas mais legais eu tô deixando por último, hein? E temos aqui um kit escolar que vem com lápis de cor, lápis de escrever, caneta, apontador, borracha. Vamos abrir para ver? Olha esse aqui, gente, da Bic. Meu, que show! Você gostou? Gostei. E é igualzinho o meu quietinho, mãe. Igualzinho o meu. É igualzinho o seu? Deixa eu ver como é que abre isso aqui. Ah, já descobri. Daí vai eu e rasga, né, o negócio. Aqui. Eu não é rasgadora de nada. Não. Eu não sou rasgadora de nada, não? Nada, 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 nada. E acho que é assim mesmo que abre isso aqui. Aí eu tô com um receio de abrir isso aqui. É assim mesmo que abre. É assim? Sim. Ah, é aqui. Ah, abri! Aê, vamos lá. Tem uma borracha. Igual a minha. É que eu tenho uma dessa, né? Você que tem uma dessa, né? Os lápis de cor e a borracha. E ali também vai o lápis de escrever que vai ali. Um apontador. Que cor que é essa? Yellow. Yellow. E duas canetas. Que é pra você. É, que é pra mim. Significa que ela não vai usar por enquanto. Pra tunar o nome. Daí veio nesse kit aqui. Agora vai ser o caderno de desenho. Vamos, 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 vamos pro caderno de desenho! A reação dela é a melhor! Você gostou? Gostei. Ai, é muito bonitinho, não é? Ai, de gatinho! De gatinho. Mostra aqui, ali, ó. Pessoal vê como que é, olha. De gatinho! E ela tem o que ali? A gatinha tem o que junto com ela aqui? Ela tá num... Salão de beleza. Tá num salão de beleza, cara de Sofia. Aqui atrás é um pet shop, né? Parece. É. Mas parece. É. Bem legal, gostou? Eu quero ver como é que é dentro. Ele é só as folhinhas normais, ó. Ai, caderno de desenho mesmo. E a página é rosa! Fico feliz que você gostou. Então é normal assim, essa parte rosa. E agora vamos para o tão esperado. Ah, tem mais uma coisa aqui que eu não tinha, que eu tinha esquecido. Olha isso aqui. Isso aqui são etiquetas para você colar nos seus livros e cadernos na escola. Agora vamos para o tão esperado. Esse aqui... É bonito? É, muito bonito. E aqui é tan, tararão, tan, tan. Não, ainda não. Ainda não. Tan, tararão, tan, tan. Pode ver? Você gostou? Eu adorei! Você amou? Gostou? Você gostou? Mesmo?
Mostra lá, pessoal. E, gente, aqui é diferente, tá? Porque eu também achava que não podia ser caderno assim, e pode. Então, já que falaram que pode, então, a gente comprou um caderno de 10 matérias, que é esse aqui. Deixa eu mostrar aqui o que tem dentro. Dentro. Você vai gostar também. Aqui na frente é o negócio de guardar os avisos e tudo mais. Ó, deixa eu mostrar ali também. Ó, de guardar as coisas e tal, normal. Aqui dentro? É aqui, ó. A parte predileta todo mundo gosta. Olha. Adesivos. Adesivos. Cheio de gatinho. Cheio de gatinho. Lotado de gatinho. E as folhas. Aqui é a parte das matérias e tal. E as folhas têm desenho também, gente. Olha, aqui tem desenhinhos. E aqui também, aqui é o detalhe da data e tal. Isso. É que no fundo, que eu gostei também. Muito... Nossa, gente, agora que eu vi, é da São Domingos. É a mesma marca do meu planner. Se você não viu o vídeo do meu planner, eu vou deixar pra vocês. Deixa eu ver aqui. Desse lado. Desse Aham. lado. Aonde tá aqui o i? Vocês vão ver. Aqui, ó, ensina Libras. Meu, fantástico. Eu não sabia que era da São Domingos. Assim, deixa eu fazer um... Ó. A... B, C, D, E, F, G, H, I, E aí, o dedinho. assim, É. I, Jota, igual o I, só que faz assim, ó. J, Assim, faz assim, ó. Mexe com ele. Não, Jota. é assim, ó. Tô fazendo errado, ó. É assim, ó. Pega aqui. Ui, faz assim, ó. Aí. Jota. Meio. Aí. Vou fazer todos. Não, esse aqui, esse aqui. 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 É, X. X, assim, ó. Isso. X. Y. Z. Meu Deus, ela fez certinho! Agora... Ela nunca fez antes, gente. Parabéns! Aí, que menina inteligente. Acabou, mãe? E acabou o seu material escolar. E acabou. Você gostou? Adorei. E o que o pessoal tem que fazer, então? Deixar o like. Dá o like se gostou do vídeo. O que mais? E se você gostou do vídeo, escreve nos comentários e deixa o like. Isso aí. Se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. E isso aí. Bye, bye. Tchau. Um beijo, meus amores. Fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau.